Copacabana Faixa. Nossa, que golaço, parça! Nossa! Mano, mas você viu a curva lá no... Eu tenho, mano. Uhum. Curva tá no talo, velho. Pode salvar esse gol aí. Nossa, isso aí foi muito lindo, pai. Você acha que ele não tem não? Logo eu. Mas tenta mais um depois. Eu acho, parça, desde aquela hora lá que o bagulho tá indo no Google.